Canal. Ônibus em trânsito. Olá, pessoal do canal Ônibus em Trânsito, Fabiano com vocês. Você que está procurando um Mercedes-Benz 1313, olha a oportunidade. Caminhão em excelente estado de conservação, pessoal. Pneusada, tudo ok, tudo funcionando perfeitamente, sem detalhes, a toda e qualquer prova, inclusive que pode trazer seu profissional, mecânico. O carro está a toda e qualquer vistoria, sujeito a toda e qualquer aprovação. O caminhão, ele é do ano de 1971, turbinado, direção hidráulica. Observem a qualidade do veículo, pessoal. Realmente um caminhão muito conservado, prontinho para o trabalho. Esse, como eu digo para vocês, avaliação presencial é tudo. E eu já estou dizendo aqui, fiz a avaliação e o caminhão está pronto para o trabalho, sem dúvidas. Tudo documentado, documentação em dia, recibo em branco, sem ressalvas. Só pegar e dirigir, pessoal, lógico. De acordo aí com o teu projeto, ele se encaixa. É um veículo mais antigo. Olha o detalhe dos eixos originais Mercedes-Benz. Tem dois reservatórios de ar comprimido. Vamos dar uma olhadinha aqui no interior para vocês verem. Olha só. Aqui o interior, pessoal, tapeçaria em excelente estado. Sofá cama. Olha só, quando a gente diz um veículo íntegro, vocês acompanharam aí a viagem que a gente fez com o 1118, e vocês veem a qualidade desse 1313 aqui, pessoal. Repito, turbinado e direção hidráulica. Buzininha a ar. Olha a oportunidade para vocês, pessoal. Tudinho original, cabine lacradinha, pesada. Câmbiozinho original da Mercedes aí. Olha o detalhe. Não vou funcionar, a chave não tá aqui. Então é o seguinte, pessoal. O proprietário, ele tá pedindo, é o Pereira, ele tá pedindo R$48.000, tá? Interessado em entrar em contato com o número que vai estar no vídeo. E tem um detalhe bem bacana. Falando para ele que viu através do nosso canal, você vai ter um desconto bem bom aí no caminhão, pessoal. Não esqueça, comente que viu no canal Ônibus em Trânsito. E aí o Pereira vai dar um desconto para vocês. O caminhão está aqui na capital catarinense, em Florianópolis. Não esqueçam. Desejando anunciar conosco, entre em contato via e-mail. E com certeza, canal Ônibus em Trânsito, sempre apresentando para vocês as maiores e melhores oportunidades de negócio. Forte abraço a todos e até mais!